De março, quinta-feira, estamos aqui na desmontagem do Fiesta, orçamento aqui aprovado, já removido aqui a manga de eixo, o amortecedor já tá fora e o Ângelo quer me mostrar um negócio aqui, vai lá, mostra aí. Tá novo, pô. Tá novo? Deixa eu ver. Mãe do céu. E aí? Olha só. É, pessoal, isso aí, ó. Tem que tomar um cuidado extremo, hein? Tem um barulho na roda ali, olha só. Com folga, já era. Isso aí, então bora de revisão. E a quinta-feira tá pegada.